Olá, bem-vindos a mais um vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, temos vídeo novo toda semana. E no vídeo de hoje, vamos da cidade de Banabuiú até Choruzinho, vamos até a cidade de Quixadá pela CE-386, depois passando por Ibaretama pela BR-122 e chegando em Choruzinho pela BR-116. Só lembrando que todas as localizações estarão na descrição do vídeo.
No próximo vídeo estaremos continuando a nossa viagem. Muito obrigado por assistir o vídeo. Deixe nos comentários de qual cidade está assistindo esse vídeo. Acesse nossas redes sociais e veja mais vídeos.